Hoje nós temos uma excelente notícia, que o apontador é novo, então ele funciona, olha lá, funciona. O satélite da ESA, né? E onde o Brasil participa, várias universidades, eu coloquei algumas aqui, não cabe mais, e a mãe FAPESP está financiando. Então temos as principais universidades do Brasil que fazem espacial, estão aí nesse projeto. Na verdade, o Plato é um herdeiro do Corot, né, que foi o primeiro satélite astronômico onde o Brasil participou integralmente. Era a França mais 6 países europeus, inclusive o Brasil mais a ESA. Então, o Brasil fez ciência, software e uma antena em Alcântara que recebia os dados do satélite. O satélite, então, ele teve um grande sucesso. Vocês podem ver aqui, mais ou menos 70 pessoas participaram, 120 artigos de equalizar, 8 teses de doutorado, 26 de mestrado, né, e 4 capítulos de livro foram escritos por autores brasileiros, em geral o primeiro autor brasileiro, resultado desse satélite. E vejam que isso aqui é um telescópio de apenas 30 centímetros, mas o fato de estar no espaço, né, é que explica o grande sucesso. Muito bem. Daí o Plato, o sumário da apresentação é essa aqui. São 13 países europeus e mais o Brasil. Isso aqui é um esquema rápido da minha apresentação, eu vou passar rapidamente por cima. Na verdade, para que é o Plato? O Plato, o que significa? Planetary Transit and Oscillation of Stars. Então, na verdade, ele vai tentar descobrir planetas exoplanetas pelo sistema de trânsito, né, que é o eclipse do planeta passa na frente do dia da estrela, e ao mesmo tempo vai estudar as oscilações estelares, né? E isso aqui vai, na verdade, vai ser um grande número de objetos, portanto, vamos poder estudar pela primeira vez a formação e evolução de sistemas planetários, incluindo a estrela e os planetas, né? Então, como é que é o negócio? O trânsito, então, é isso aqui, né? Quando o planeta passa na frente do disco da estrela, faz um eclipse. A profundidade do eclipse é proporcional à razão naturalmente, entre o raio do planeta e o raio da estrela, né? A razão das áreas. As oscilações, toda estrela tem oscilações não radiais, isso aqui é um esquema. Na verdade, isso aqui, muito exageradamente, a estrela faz assim, o Sol, inclusive, né? Milhões de modos de pulsação de frequências. E quando a gente faz a transformada de Fourier do que é observado, a gente tem, né, um espectro de frequências, e analisando esse espectro, fazendo a inversão, né, como dizem em geofísica, que é o mesmo problema, né? Cosmologia terrestre ou estelar é a mesma coisa. Quando a gente faz a inversão desse sinal, a gente tem informações sobre a estrutura interna da estrela. Então, a sismologia é como um telescópio que enxerga o interior da estrela. A gente faz a análise do interior da estrela via sismologia. Então, o que que precisa? Grandes períodos de fotométricos, só pode ser feito a partir do espaço. O que grandes períodos? Para melhorar, assegurar uma resolução em frequência grande, precisa de grandes períodos, como você sabe. A transformada de Fourier, a distância, a resolução em frequência é inversamente proporcional à duração do tempo de observação, né? Bom, então, essencialmente é isso. Esse projeto é um projeto da Cosmic Vision, do programa Cosmic Vision da ESA. É um satélite de classe média e custa um total de 1,2 bilhões de euros. Nós estamos lucrando muito, vamos ter acesso aos dados com um investimento muito menor, né? Que é isso. Muito bem, e deve durar 6 anos e meio essa missão. Bom, isso aqui eu vou passar rapidamente, porque na verdade o que interessa aqui a gente vai estudar então os sistemas exoplanetários, do ponto de vista da evolução. Nós nunca, até agora, não pudemos, por exemplo, imaginar. A gente descobre exoplanetas, o Kepler descobriu, o satélite Kepler descobriu 4 mil candidatos, mas a gente não tem ideia da idade deles. E esse satélite, pela primeira vez, vai permitir estudar os sistemas exoplanetários, né, junto com a evolução da estrela, e fazer um panorama da idade dos sistemas, né? Muito bem. Então, a gente vai. Então, o trânsito dá a razão de raios. Então, a gente vê se o planeta é grande, é gigante gasoso, tipo Júpiter, que não interessa muito para a astrobiologia, ou se é um planeta terrestre. Medindo a velocidade radial, né, a gente tem a massa do planeta em relação à massa da estrela.
Nesse particular, então, a gente precisa de medida de velocidade radial. Perdão, falhou tudo. Medida de velocidade radial, né? Que a gente faz de solo. Esse aspecto, o espectrógrafo que a Beatriz mencionou, está sendo construído para o ESO lá no Natal, vai ter um grande papel nessa medida aqui, que aí com a massa e com o raio a gente sabe a densidade, quando saberemos se o exoplaneta é gasoso ou rochoso como a Terra, né? Bem, então, vamos para frente, estamos com o Ciro nos calcanhares, né? Muito bem, o que é importante mencionar nesse slide, que são detalhes de astrofísica, estrelas, tipo espectral, etc. O que é importante é que a gente vai observar cerca de 1 milhão de estrelas, o que é extraordinário, vai dar para poder fazer uma estatística boa, né? Transplanetário, sobre as estrelas do tipo solar, sobretudo, para examinar. O satélite ele foi planejado para estudar estrelas brilhantes e próximas. Por quê? Teremos muito mais precisão na determinação dos parâmetros físicos dessas estrelas. Em particular, vamos olhar, sobretudo, estrelas do tipo solar. Queremos descobrir sistemas planetários, terras ou superterras, como a gente chama, parecidos com o nosso sistema solar. Atrás, uma gêmea terrestre, né? Falar de gêmeas solares, né? Atrás de um planeta parecido com a Terra. E depois vamos focalizar nesses candidatos, o Plato vai descobrir, focalizar algum tipo, tentar algum tipo de comunicação eventualmente, e análise mais apurada da atmosfera desses planetas, saber se tem parecido com a Terra, esses potenciais locais de vida. Bem, o Plato vai fazer uma cobertura do céu muito forte, isso aqui é um mapa de coordenadas da galáxia, né? Então, durante esses dois lugares azuis, vai fazer um patrulhamento contínuo de 2 a 3 anos. Isso por quê? Nós queremos ver se tem quanto demora, olhando de longe para o Sol, quanto tempo demoraríamos para detectar a Terra por trânsito? Pelo menos um ano. Um ano, um trânsito, 2 anos, 2 trânsitos, né? A gente estipulou mais ou menos em exoplanetologia para se ter confiança em que aquilo é um planeta e não um acidente qualquer na estrela que faz variar e parece um trânsito, 3 anos, na verdade. 3 passagens da Terra em torno do Sol, está olhando de longe para dizer, tem um planeta lá, um planeta pequeno lá que bate a planeta, né? Então, essas regiões vão ser exploradas a fundo. Isso aqui é a mancha satélite da NASA, o Kepler, né, que descobriu milhares de exoplanetas. Então, a gente vai olhar essa região também, por isso. E as outras são regiões onde a gente vai olhar 1, 2 meses para descobrir planetas mais órbitas mais curtas, né? Mais próximas da estrela deles. Bom, o Plato vai fazer... isso aqui é um diagrama onde aqui temos o raio da estrela em raios solares, quer dizer, um é o Sol, isso aqui é o sistema solar, a Terra, Vênus e Mercúrio, isso aqui é a distância, né, do planeta até a estrela. São planetas exoplanetas descobertos, né? Essa parte verde é o que a gente chama de zona habitável, né? Isso. É uma região, dada a distância que está da sua estrela, onde pode haver água líquida. Está convencido de carbono mais água líquida é que dá samba para fazer vida. Mas isso dá muito certo. Pode ter outros tipos de vida, mas carbono mais água, muito importante. De modo que a gente vai centralizar as observações, em particular nessa zona habitável, né? Zona habitável do Sol. O Vênus está no limite, na verdade, da zona habitável, isso aqui depende do modelo. Mas assim, os satélites que vão... Kepler 2, que é o novo programa do Kepler, né? Mais os satélites que vão ser lançados, o TESS americano já foi lançado, e o KEOPS, que é suíço. Vamos observar esta pequena região, quer dizer, são planetas muito próximos das estrelas. Enquanto que o Plato vai observar até além da órbita terrestre. Então, isso aqui, quer dizer, primeira vez nós vamos mapear com conforto a região onde há terras a 1 ano de distância da sua estrela, né? Importante. Muito bem. Aqui é só para ilustrar que objetos, raio do planeta é menor do que 2 raios da Terra, a gente chama isso de superterra quando é menor do que a Terra, mas a densidade não é tão menor, não é? Não é tão maior. Então, para planetas desse menores do que 2 vezes o raio terrestre, os satélites anteriores, são esses baixinhos aqui, Kepler e TESS,
observava um certo número de objetos, enquanto que o Plato vai descobrir centenas de planetas, né, com essas distâncias. Aqui é a distância até a estrela, né? Planeta descoberto. Em particular, em torno de estrelas do tipo do Sol, que é mais, digamos, excitante para nós, descobrir o sistema solar, né? Outro sistema solar lá fora, a gente tem, então, estimado em algumas dezenas, várias dezenas de planetas, né? Tipo, pequenos, né? Rochosos e pequenos como a Terra, né? Tipo, telúricos. Foi bem. O instrumento do Plato, na verdade, é uma série de telescópios, né? 4 telescópios mais 2 telescópios. Estou vendo aqui um cidadão de pé. E essa é a concepção que vai usar. Tem um detalhe que eu não vou entrar em detalhe. Os telescópios não apontam para a mesma região, mas sim o centro é muito bem observado e a periferia é menos observado, mas a gente tem um software feito, né, para analisar esses dados em conjunto. Bom, e também isso aqui não vou deixar em detalhes. Cada telescópio daquilo, que tem 12 centímetros, é um telescópio dióptrico e de fora off-axis, né? Por causa desse buffer aqui, é para dar o parasita, né, da Terra ou do Sol. E não vou entrar em detalhes dos CCTs. E o lançamento vai ser feito da Guiana, né? Tem uma base da Guiana separada, que é russa, né? Soyuz lançado de lá. Na verdade, então, o lançamento é feito da base, ele faz uma curva, depois é julgado na órbita de transferência para a órbita dele. E uma coisa muito interessante é que esse satélite vai ser colocado onde Lagrange L2, ou seja, só a Terra e atrás da Terra, né, um lugar de estabilidade no sistema binário, né, de corpos. E isso para quê? Para, primeiro, evitar a Terra e a luz parasita, né? Segundo, é um lugar muito mais estável do que em torno da Terra. Na Terra você tem que ficar corrigindo de várias perturbações, né? Enquanto que lá nesse ponto de Lagrange, não. Então, na verdade, o satélite é lançado do Sol e a Terra, a Terra está aqui, é lançado da Terra, entra numa órbita de transferência, depois ele vai ficar girando, o ponto de Lagrange é isso, ficar girando aqui no ponto de Lagrange, e que assegura uma grande estabilidade. Daqui ele observa, esse é o cone de observação, vai ficar observando em todas as direções da galáxia, né? Bom, daí. O que é que o Brasil faz nisso aqui? O Brasil faz vários tipos de atividade em termos de ciência, vai usar, né, os dados do Plato, exoplanetas, habitabilidade, astrobiologia, que são dois temas que estão extremamente na moda, digamos, né? A NASA tem muito dinheiro, vários países do mundo, nessa biologia, habilidade. Formação e evolução do sistema planetário, pela primeira vez não vamos ter estatística, aquele 1 milhão de objetos, né? Dá para fazer uma estatística confortável, aqui, etc. O que não está nos interessando nesse caso? Queremos saber se nosso sistema solar, quanto tempo dura, qual é a saúde do Sol, a estabilidade do Sol, né? Então, o outro programa é, por exemplo, examinar, fazer a sismologia das estrelas parecidas com o Sol. Várias pessoas fazem isso no Brasil, né? E aí, estudar a saúde do Sol. Nos interessa muito de perto saber sobre a saúde do Sol, né? Então, se der um xerique, nós estamos perdidos. Então, perdão. E evolução estelar, rotação estelar, que é feita no Brasil fortemente, por exemplo, no Natal. Envelopes circunstelares, que é feito em polo, sobretudo. E atividade estelar de origem magnética, atividade Mackenzie, IAG também. De modo que a gente vai cobrir muitas áreas de ciência, né? Tanto em exoplanetas quanto estelar. Ou engenharia. Engenharia é uma parte muito importante da nossa participação. É uma parte, por exemplo, da correção chamada jitter. Jitter é uma vibração do satélite, por exemplo, satélite. Isso aqui é uma estrela no campo do satélite. Se o satélite gira, vibra mesmo no ponto de Lagrange, então, por exemplo, o sinal, a estrela sai para o lado. E fica o quê? A curva de luz que vinha comportadamente, né, ela tem um chilique aqui, tem uma estabilidade, né, que ela saiu do meio do campo, né? Então é preciso ter o software, a gente corrige isso por software. Isso foi feito de maneira, eu diria, brilhante, que eu recebi vários elogios
responsável do satélite Corot já, pelo trabalho de dois, 5 minutos, trabalho de dois engenheiros brasileiros, né, que foram trabalhar no Corot, estão trabalhando aqui no Plato. Então, o Laboratório de Automação e Controle da USP está fazendo isso aqui, quer dizer, na verdade, essa habilidade vai ser corrigida. Nós temos uma curva que intrinsecamente é variável, porque as estrelas são variáveis, né? E aí, mas corrige dessa grande perturbação que inviabilizaria de utilizar aquela parte dos dados, né? Muito bem, outro lado que é muito importante também, foi feito no Instituto Mauá de Tecnologia em São Paulo, é o núcleo de sistemas embarcados. Parece uma coisa banal, mas isso aqui, na verdade, eles estão fazendo um simulador de hardware do sistema de leitura do satélite. Muito importante. Como vocês sabem, esses racks, quando o satélite sobe, é colocado em órbita, uma réplica das todas as partes fica no centro de controle, né? Por acaso ele estraga, a gente conserta via esse. Então, não parece nada, está vazio, puxa vida. Isso aqui é um trabalho de meses, engenheiros do Instituto de Tecnologia, para fazer esse simulador, e passar nos testes com exigências da comunidade europeia. Um negócio muito sério, que a Mauá tem esse centro lá, que é o produto do Corot já. O rapaz que fez a França e trabalhou no Corot, voltou, pediu dinheiro à FAPESP, instalou um centro de software espacial, e agora rádio espacial, da Mauá. Isso eu não vou enxergar nada, mas a gente está participando então. Nós temos assento no consórcio, então, né, um assento, e tem participação em várias coisas de engenharia, né, e na verdade nós vamos ter participação de software e ciência da missão, nós vamos ter, a comunidade vai ter acesso ao dado do Plato, é um sistema de sharing, claro que não é. Bom, todos não são iguais, mas enfim, depende da participação. Então vão ter acesso confortável aos dados do satélite. Bom, e aí? Umas 70 pessoas, entre pesquisadores, engenheiros e alunos de pós-graduação, estão participando, trabalhando no projeto, norte a sul do país. E a FAPESP Academy concedeu um temático de 7 milhões e meio. Foi amputado, então eu estou marcando para ir na FAPESP para protestar. Eu espero aumentar até 7 milhões e temático. Enfim, é isso aí. Obrigado. Mereço um elogio, né? Não, isso é o Brasil. Participação brasileira. Espero que seja 10, né, digamos assim. Mas vai ser só isso. É um grande negócio. É um satélite de 1,2 bilhões de euros, né? É. Mas é que tem um trabalho de mão de obra especializada que a gente tem, né? Já. Software. Qual é o custo total? Oi? O custo total do satélite? Não, da participação brasileira, e como é que ela vai ser? Ela vai ser? É one-off ou vai pagar? Não, isso aí é, nós vamos assegurar daqui, orçamento é 2026. Assegurar daqui até lá, trabalho de software, ciência, né, e viagens, etc. Isso é temática para isso. Hardware também, quer dizer. Vai. Em kind contribution. Todos são bem-vindos a participarem do Plato, viu? Não. Não tem manutenção nesse caso, é a ESA que se ocupa disso. Aliás, é uma pergunta interessante, porque seria pesadíssimo, certamente, manutenção. Satélite, né, de tamanho em órbita. Nós não temos essa, infelizmente. Oi? Em órbita? Previsão inicial de 6 anos e meio. Fazer duas vezes aquele negócio de 3 anos, né? Mas nunca um satélite. Os satélites estão muito bons hoje, né? Nunca ele voa o tempo previsto, é muito mais.
espera que seja uns 8 anos. Algum comentário, alguma pergunta? Não? Tá bom, então vamos obrigado. Agradecer. Obrigado, Luiz. Muito obrigado. Obrigado pelo convite. Obrigado. Então, nós vamos ter agora o intervalo, né? Às 10 horas deve chegar o Ciro. Nós continuaremos esse simpósio a 1 da tarde, não é isso? Acho que está no programa. Bom, 1 da tarde nós temos para o almoço, né? Depois 1 da tarde. A reunião com o Ciro deve durar em torno de 1 hora e meia. Certo, Davi? Até meio-dia está terminado. Ele não atrasar. Não, mas eu acho que não, porque tá, ele está com uma agenda pesada aí no. Mas vamos ver. Obrigado aí pela paciência. Por ter acordado cedo também.